Tava lá embaixo, quando viu os fogos, subiu correndo, chegou aqui, deitou, começou a roncar. E eu pensei que tava gravando, mas não tava. Olha a cara do bichinho que ronca, olha. Roncando, a coisa aqui tá boa, que tá roncando. Olha. Olha. Tá vendo? Eu vou botar o hóspede pra descer, pra ele ir pra casinha dele. Subiu correndo, chegou aqui, entrou, invadiu a casa, entrou e tá de boa. Tá aqui, ó. Tá vendo a cara do sujeito? Ó.